Ele vai chorar. Eu não quero cair com ela. É, ele acabou de ser. Salário só. Você é namorado, você fez. Tá lascada. Remora. Tá lascada. Afunda a cara dela. Tá lascada. Não, com carinho. Vai, com amor. Vai, vai. Amor de tia. Só porque eu sabia. Pensa nas vezes. Pensa nas vezes. Pensa nas vezes. Pensa nas vezes que ela te chama de tia, de velha. Nossa, vai. Afunda a cara dela. Vai, meu Deus, tia. Vai, pô. Vai. Nossa, eu perdi. Uma estregadinha. Eu perdi. Pior ainda. Não, foi só olho, ó. Arrebenta a cara eu dela. Eu não vou de diário, uma pessoa míope. Tira a mão, Clarissa. Nossa, só que eu não vou chegar nada mesmo. Não, vou pensar no cabelo. Nossa! Verdade. Lucicoca. E na loja, olha aqui, Dan, vamos tirar a foto. Inalou chantilly. Ela passa chantilly até na aula.